música ruim. Voltou. Olá, internautas e amigos da Extreme RPG, eu sou o JJ e hoje eu trago o episódio número 5, A Rainha dos Orques. Se você está acompanhando essa série de aventuras, entenda duas coisas. Nós temos aqui dois grupos, um grupo chefiado pelo capitão atual capitão da Guarda Shire de 2018, não sei quem vai ser 2019, né? Paradão, personagem Paradão, e tá aí com outros guerreiros, outros aventureiros aí, o Rael, Lexlan, Bragos e o Singler, o Anão, Bragos o Anão também, e se envolveram numa missão especial do Deus, um semideus, né, adorado, que adora o Sete, para lutar contra a deusa Justina. Até deuses estão contra essa vergonha da Orc, da Ogra, né? A Ogra Justina. E no meio dessa confusão existe um outro grupo que você deve ter visto no episódio 4, que também estava baradando, ele acabou se desvinculando com esse grupo, né? Por causa de um combate no episódio 3, episódio 2. Desculpa, perdão, gente. E no meio dessa confusão toda, o outro grupo também entrou numa enrascada, numa luta contra um Demilich. E você vai acompanhar a continuação desse combate do episódio 4 no episódio 6. Só para dar uma explicação aí. Porque todas as aventuras aqui nessa sequência especial da Rainha dos Orques, né, é junta. Então, tudo pode acontecer e são os jogadores que definem a história. Sem muitas delongas, vamos conhecer os aventureiros e saber o que eles fizeram no último episódio de ontem, semana passada. Boa noite, jogadores. Estão na escuta? Boa noite. Antes de tudo, eu vou tirar essa musiquinha alegre que vocês não estão ouvindo e vou colocar essa música do suspense que eu acho maravilhosa. Tem tudo a ver com o clima de hoje. Boa, tô gravando aqui. E vou começar, antes de mais nada, com quem é que tá mais ferrado aí? Bragos. Você, Bragos, tá na escuta? Eu tô, na escuta. Tô com um zoom aqui no teu personagem. Pra quem não sabe, nossas aventuras funcionam em off-game, onde a gente desenvolve elas também pelo Facebook, né? E eu vou pedir, Bragos, pra você me explicar aí o que tu fez no último episódio, o que aconteceu com o teu personagem no Facebook ali, só pra gente interagir a vocês que estão na aventura e quem tá vendo o vídeo também. Conta pra nós aí, por favor, rapidinho, só explica aí. Se apresenta também, teu personagem tá com zoom aqui pra gente conhecer você. Sim, eu sou o Thiago Contolo Bragos, o anão monge. Que entrou nessa... Calma lá, eles já estão chamando você de o anão ninja. O anão ninja por causa do episódio da cobra lá. Já tem lá no YouTube, o ninja. Mas pra quem não viu, assista o episódio 31 do Mestre Contável, Minas Perdidas de Offendel. O anão ninja aí, o Bragos, fez uma série de eventos, pulando da cabeça de uma cobra, pô, outra cobra, e ainda dando um show Hollywood ali na cobra, que, cara, se eu pudesse desenhar, ia fazer um desenho legal de você. Desculpa, Bragos, pode... Então, nós, depois daquele encontro com a deusa cobra, nós entramos nessa masmorra pelo acordo que nós fizemos com ela, e encontramos alguns desafios até chegarmos onde estamos aqui dentro dessa cela. Nós nos trancamos aqui dentro. Trancaram todo mundo aqui dentro e eu fiquei aqui atrás responsável por tentar abrir novamente a cela para tentar ter pelo menos um caminho para voltar. Pois não, sim, a gente não conseguiu ver nenhum caminho para frente. E eu acabei com meu poder de moldar os elementos. É um poder natural do monge dos quatro elementos. Eu moldei uma certa quantidade de rocha, só que infelizmente foi muito pesada por dispositivo. Acabou quebrando o dispositivo de abrir a porta por fora. E ele falhou no task dele, né? No que ele ficou pra fazer ali.
E eu pergunto uma coisa, Brax, você não acha estranho, vocês entraram aí e de repente, uma hora para outra, você fez um teste de Perception, você não consegue mais ouvir nada, nada que estava no outro corredor, ou ninguém, você fez um teste para descobrir o mecanismo, descobriu, depois tu bateu, acabou quebrando. Teu personagem, o que ele pensa dessa situação assim? Primeiro, já é bem complicada a cela. Você não tem nenhuma aura mística de poderes, né, Bragos? Não, ele vem, tudo vem do meu ki, né? Do meu poder interno, da minha força de concentração. O teu poder ki, ele é uma energia mística, abençoada, o que é que funciona? Até agora você me pegou, não parei pra não lembro se o teu poder ki funciona nessa zona morta. Acho que ele funciona, mestre? Alguém pode me tirar a dúvida aí? Agora fiquei na dúvida. Olha, não tem nada no livro do mestre, nem nada que especifique alguma coisa que pode tirar o poder de um personagem, de uma classe, nem nada específico, não. Não tem nada que especifique que esvai o poder de alguma criatura. Existem magias e outras coisas que, por exemplo, a contra-magia, né, que é o Counterspell, que serve para magia quando ela é soltada e tal, mas não existe nenhuma que cancela habilidade de classe, por exemplo. Pelo menos até hoje, assim, no livro, não. É, o que eu li, eu me lembro que magias arcanas e celestiais, elas perdem efeito nessa zona morta dos trolls, né? Mas eu não lembro de habilidade de monge, realmente não lembro. Mas vai lá, Bragos... Se for cancelamento de magia arcana, já acho que já não se aplica para os poderes monásticos, né? Porque eles não têm a fonte arcana. Eu acho, o meu ver. Agora vai do mestre decidir. Acho, decisão do mestre. Vamos lá, Bragos. O que você fez no último off-game, depois de quebrar o mecanismo, e o que você vai estar fazendo na atuação agora? Pra gente dar sequência. Eu quebrei o mecanismo de cima pra baixo. Eu, como não tô prestando atenção no que tá acontecendo ali com meus amigos lá em cima, não tenho a mínima ideia o que eles encontraram, o que eles estão vendo na tela, como eu fiquei ali pra trás. Excelente interpretação. O Bragos vai se concentrar novamente no dispositivo e vai tentar levantar. Ele vai tentar levantar as pedras de baixo para cima. Como o dispositivo quebrou de cima para baixo, ele vai tentar levantar de baixo para cima. Ele vai tentar se concentrar bem ali naquele spot do dispositivo e tentar levantar aquele espaço de pedra que tem debaixo do dispositivo para ver se ele consegue alguma. Perfeito! Essa aí é uma magia de habilidade ou é uma magia cantrip que você está usando as pedras aí? Pode rolar pra nós aí? Meu continua sendo meu elemental attunement. Ah tá, que vem da tua raça, né? Exato. Eu venho do monge, né? Explica pra nós, pra quem tá vendo o vídeo, pra entender. Por favor. O elemental attunement é uma magia. Alô, caí por um segundo aqui. Tranquilo. Então, ele é uma... uma magia do mago que ele pode controlar os quatro elementos de forma sutil. Então, por exemplo, eu posso controlar raios, alguns sparks, só algumas faíscas. Não, eu não posso soltar um raio, mas eu posso fazer algumas faíscas, eu posso fazer uma neblina, eu posso controlar um vento. Não fazer uma tempestade de vento, mas sim soprar um pouco mais forte. Eu posso criar uma labareda, posso acender uma fogueira, posso moldar até um metro cúbico de terra ou pedra. É algumas coisas sutis dos elementos da natureza. Perfeito, então eu entendi que você quer mexer no mecanismo, mas pode me dar um detalhe para eu poder entender a ideia? Vai fazer a terra subir, como é que é? De cima para baixo, certo? Ok. Com uma pedra. Agora só que eu vou tentar me concentrar mais. De baixo para cima. Eu sei onde está o dispositivo. Sabe? Eu vou tentar mudar a terra de baixo para cima agora. Como se fosse uma alavanca para subir o dispositivo. Para subir o dispositivo. Porque o dispositivo. O dispositivo faz acionar. O dispositivo foi quebrado, né? Sim. Então, como o acionador está quebrado, eu vou empurrar como se fosse o botão. Estou imaginando que é um botão. Sim. Eu vou empurrar o botão de baixo para cima.
Entendi. Faz um teste de sabedoria no sentido de vontade aí pra gente ver. É que isso é uma concentração que você tem que fazer, correto? Sim. Então vai lá. Se a tua força de vontade é maior do que... É uma habilidade normal, né? É uma habilidade normal do monge. Cara, você sente que fez um barulho, trec, trec, e você consegue fazer moldando a tua energia da rocha, começa, e o botão começa a subir. Começa a subir e eu paro aqui e vou pra você. Lexlan, tô com você agora. Opa, beleza. Apresenta o personagem rapidinho e explica aí as confusões que você se meteu, Lexlan. Não foram poucas. Meu nome é Marcel, eu controlo o clérigo Lexan, ele é um humano com histórico de acólito, então ele é curioso pra ficar instigando. Como ele é humano, né, ele tem um impulso de curiosidade. E, assim, eu comecei investigando o sangue, né, a gente entrou aqui dentro dessas celas, aí vi um monte de sangue ali. Começou a passar umas coisas na minha cabeça de que podia estar gente que é contra a Justine. Então começo a investigar o sangue ali, vou indo e encontro uma substância azul. Aí eu começo a olhar, investigar e começo a passar mais um monte de coisa na minha cabeça. E eu tô sem o cord pra me segurar, né? Aí eu vou indo, vou seguindo. De repente eu tô... passando pela minha cabeça que o sangue eventualmente pode ser de um unicórnio. E eu vou experimento o sangue azul. Aí começa a vir umas confusões na minha cabeça de achando, poxa, tô tomando sangue de unicórnio, será que é de unicórnio tal? Será que eu tô infringindo as coisas sagradas? A gente dá um time nessa. A gente dá um time nessa tua narrativa. Você já jogou o D20 pra saber qual é o dano de insanidade que você vai receber? Eu, naquele tipo lá da insanidade, eu rolei e deu 17. Perfeito, mas você não passou, né? Isso, na sabedoria eu não passei, eu tirei... Deixa eu ver aqui. Eu tirei 12, né? Isso aqui 12/22, 12. O efeito da tua insanidade, Lexlan, ele não é um efeito instantâneo. Mas na hora que você sente o sangue da criatura no teu corpo, você sente que há uma modificação no teu temperamento de fatiga, de sono. E a partir de agora você vai ter esse problema aí de insanidade. Pode continuar tua narrativa, Alex. Anota na tua ficha depois disso, eu vou cobrar bastante. Nossa. Boa sorte. Beleza. E tá no livro da quinta edição, se alguém vir reclamar, tá? Então, ali continuando, né? Foi investigando e tal, aí vieram uns braços, uns três braços pra cima de mim, tentando me agarrar. E eu tentei me escapar, né, tal. A gente fez os ataques já, não sei se já acho que já teve ter feito, né? Eu fiz a rolagem pra tentar escapar dos braços, que vão tentar me agarrar. Qual foi o que você... Qual foi o resultado, lembra? Foi... O primeiro foi 6, depois foi 12, que é o rolagem com desvantagem, né? Então, primeiro foi 6, depois foi 12, depois foi 10. Lembrando que a desvantagem, Lex, é que você, na hora que você ingeriu o veneno ou o sangue de uma criatura, né, diferente, você tá zonzo, você não tá bem na cabeça. É essa a ideia do teste com desvantagem, tá? Só que antes de você, se a gente saber se os tentáculos te pegaram, eu tenho que passar no teu CA, tá? Então eu vou fazer o ataque normal da criatura. Pra ser justo com você. Eu até queria ver a questão da aura do paladino, que o Baradan tá próximo ali. Tá, vamos por parte, ó. Qual é o teu CA atual?
Era 18, só que eu morri na sessão retrasada. Aí eu rolei um dado, tirei 2. Então 16. Isso, 16. Ó, o primeiro ataque, a criatura atacou o teu 20, acertou. O segundo ataque, que é com vantagem porque você está desnorteado, 20, atingiu. O terceiro ataque da criatura, que ela tem 3 ataques, deu 24, te atingiu. Então ela tem 3 ataques de agarrão, tá? Que a ideia aqui é de agarrar. Então vamos lá, qual foi o teu save? Que eu vou fazer o save de fortitude, tá? Pra te agarrar. Qual foi o teu primeiro save que você tirou? Foi 6. Ah, 10! Eu te agarrei com o primeiro tentáculo. Qual foi o segundo save que você tirou? 12. Deixa eu ver se eu tô com isso aqui na gravação. 12. Ah, eu errei. Tá, e o terceiro? 10. Eu tirei 12. Então a cena é o seguinte, Lex, você tá com um tentáculo, tanto que o Sigler percebe isso, quando ele tá lá, o Baradão também, um tentáculo atravessa a grade, agarra o teu peito. O outro tentáculo tenta te agarrar e você consegue esquivar com uma espada, tipo, tirando ela com a espada. Então, e outro tentáculo vai e agarra as tuas pernas, tanto que tá aqui no azulzinho as imagens, né? E quer fazer mais alguma ação nessa situação que você tá, Lexla? Não, acredito que não. Não sei o que deve ter. Você tem alguma ação passiva pra fazer, né? Depois a gente vai rolar a iniciativa no geral. Você tá com a grade na tua frente. Esses tentáculos conseguiram ultrapassar a grade. Então estão te apertando. Eu digo, então eu falo assim: viemos ajudar. Viemos ajudar. Tentando, como se estivesse preso, né? Sendo agarrado, só falando: viemos ajudar, que eu ainda tô um pouco confuso, né? Eu acredito também o Zonzo. Só o que eu falo é... Ó, cada agarrão que te prende tá 2d6 de dano. Eu joguei 4d6, tá? Você já levou 13 de dano com os dois agarrões, tá? O primeiro agarrão deu 8 de dano e o terceiro agarrão que te pegou deu 5 de dano, tá, Alex? Né? Quando você grita isso, viemos de ajudar, a criatura grita, ela não grita, ela faz um som assim... Alguém entende abissal de todos vocês aí, jogadores? Deixa eu olhar. Não, peraí. Isso que nem... Eu me lembro que jogador nunca presta atenção em língua, cara. Eu mesmo, quando sou jogador, não presta. só um minuto. 10 segundos. Ah, vai dizer que alguém tem abissal aí. Valendo XP aí. Eu conheço o Orc, né? Linguagem de Orc. Agora é linguagem abissal. Valendo XP. 1000 XP se alguém falar abissal. Eu vou até olhar na ficha depois. Abissal não tem. Ah, então, Lex, né? A resposta que você ouve é... Vuar, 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 e de bate na grade. Bum, bum, bum. Parei a cena. Agora eu vou pro teu colega Tutu. Singler, me ajuda aí pra o que você fez no último episódio. Apresenta o teu personagem. Tô com um zoom aqui no teu personagem. Fica à vontade. O Sangler tava confiando. Não, mas... primeiro apresenta você, o guerreiro barrudo aí, que não morreu ainda. O Sangler é um anão ex-militar que tá tendo as conversas com o Moradin e tá tendo a graça de Moradin. Fighter clérigo. O que ele aprontou no último episódio, no off-game ali, pra gente poder interagir com ele? No episódio, a gente entrou nessa sala e... tava confiando nos seus olhos anões dentro das grades e tudo, mas ele não conseguiu ver muita coisa. Agora, pelo jeito, tô vendo um elemental de fogo aqui. E qual foi a tua última ação na sessão passada pra gente poder... Então foi o Perception pra dentro dessa grade aqui. Então você ainda tem mais uma ação aí, vou dar uma ação passiva aqui pro Perception. Sigley, quando você vê, é interessante destacar uma coisa. Você vê o elemental de fogo, só que a energia do elemental, você percebe de longe que ele parece o corpo do elemental, só que ele meio que... a chama dele vem e vai... Mas bem fraquinha. Você percebe que no chão tem tipo lavas
pareciam sangue, mas seriam o corpo dele, cara, são lavas, que parecem rios de sangue que vão em direção ao fim da grade e acaba sendo guardado num pequeno, tipo, tem aquele valinho, aquele valo de um gradezinho, que vai caindo ali e vai sendo depositado. O que tu vai fazer? Lembre-se que todos eles estão concorrentes, vocês perceberam o Off Games porque eles estão concorrentes no corpo, né? E isso é visível, você vê que ele está preso no fundo da cela. Eu tenho a impressão que esse tentáculo, o bicho está preso lá no fundo também? Nessa hora que você fez isso, tu dá aquela olhadinha pro lado e vê uns tentáculos agarrando o Lexla e batendo ele na cabeça. E você ouve a criatura. E vê o Lexla gritando. Ai! Lexla, desculpa. Faz a tua narrativa de você apanhando. Ai, meu Deus. Eu vejo aqueles braços estranhos vindo me agarrar e me puxando, me balançando, eu tentando me escapar, falando, viemos ajudar, e me balançando, tentando me soltar, e na minha cabeça, estamos contra a Justine, viemos ajudar, estamos contra a Justine. É isso que e você pensamentos vê. Também. É isso que você vê, assim, todos ouvem isso, até o braço. Cadê o Bragos no mapa? O Bragos tá lá no fundo do corredor, lá. Tô lá embaixo. Dois quadrados. Aqui. Você percebe que tem uma pequena chama atrás de você. Essa chama aqui é de fogo, né? É apagável, caso não queira apagar. Fogueira, tá, tá. Vim pra cá. Um soar dos mortos no bicho do tentáculo aqui. Tá, ah, você vai ignorar o cara das chamas, então, e fala a lança. Aqui, eu vi que ele tá preso lá no fundo, eu saio de perto. Ok. Passar por aliado não gera, não tem problema. Faz a magia aí, sim. Eu dou um... fazer um save de sabedoria. Você percebe que a magia não funciona assim. Ah, meu Deus. Eu falei em off, falei em on agora. Gasta ela aí, tá. Gasta. Não, gastei. É que é triplo. Fez a atuação, mais alguma... Faz a narrativa de você fazendo a tua magia e não funcionando aí, enquanto eu vou pegar, preparando... O Sangler já tá meio acostumado a receber bênçãos do Moradin. Assim ele pede, Moradin, mande seus anões para o clérigo. Ele fica esperando e não acontece nada assim. E aqui a gente dá um time pro Sangue e vamos pro Rael. Rael, apresenta... É uma parede, né, JJ? Perdão? Fala? Isso aí... aqui onde tá a minha sede. Isso, é uma parede do lado onde tem o Sangue ali. É um corredor que vai pra outro final. É um aqui corredor. É outra parede, né? Não, aí é um corredor. Do teu lado tem um corredor, ó. Tem o Sangue e tem um corredor. Se você levar o teu personagem ali, você vai ver que existe luz, né? Beleza. Rael... Tô contigo no close. Se apresenta, tá. Diga que teu personagem Phil aí no último episódio fez. É você, meu filho. Opa, aqui é o Rael, paladino da devoção. O meu personagem, quando ele chegou na sala, ele tentou investigar a cela que tava à frente dele. Quando ele foi fazer isso, um prisioneiro pediu ajuda. Ele tentou se comunicar com o prisioneiro, mas aparentemente ele tava muito ferido e... A única coisa que o prisioneiro falou foi um pedido de ajuda. Na hora que você tenta falar com o prisioneiro, você fez algum teste, alguma coisa no off-game, né? Ele se apresentou, né? Ah, paladino da justiça, você falou? Da devoção, foi. Devoção. Ah, eu lembro que o prisioneiro falou, me ajude. Foi. E você vê a poça de sangue escorrendo do...
da cela dele, né? Sendo parado ali num pequeno protetor de tela de aço, sendo guardado ali na resistência. E qual é a tua ação, Raio? Você fez alguma ação no off? Ficou só se preparando? Eu não fiz nenhum teste depois disso. O que você vai fazer, Raio? Vai lá. Raio, cuidado, hein? Tá todo mundo numa cena de picada. Você vê um sangue, ele dá um pulo no meio dessa fogueira aqui. Gente, eu não sei se expliquei essa fogueira aqui. Ela, vocês podem pular por cima dela, tá? Não é... É uma fogueira no chão, né? De um quadrado. Só pra, né? Acho que vocês terem imaginação, né? Vai lá, você falou o que, mestre? Eu não ouvi. É, eu falei que essa fogueira aqui, vocês conseguem pular por cima, tá? É uma fogueira de 30 centímetros ali. Ela tá ali no canto. É até estranho uma fogueira no meio, mas tá ali uma fogueirinha. Bem fraquinho. Rael. Situação, Rael. 5 segundos. 1, 2, eu vou tentar 3, abrir a cela pra minha frente. Faz aquela... A cela do pássaro. Faz a habilidade ladino lá, tentar abrir a cela. Tu vai abrir como? Na mão, quebrando, porrada? A habilidade ladino pra tentar abrir. Falta sempre ladino no grupo, né? É aquela do Handy. Slide of Hand, destreza, terceira, na segunda coluna, de baixo para cima. Fala lá. Ok. Você vai tentar abrir com... mexer no cadeado ali, você vê que tá fechado na fechadura. Vai ficar a tua ponta da espada tentada ali, vai. Slide of Hand. Eu vou considerar isso como uma ação, meia ação. O que mais você vai querer fazer? Joga aí. Joga aí, o que você tirou? Não conseguiu, cara. CD era CD20, só que CD era um ladinho. Ah, CD20. Se eu tirar um 20, sai 19. Eu vou tentar me comunicar com o pássaro. O que você vai falar? Eu vou dizer pra ele que a gente tá contra a Justine e vou pedir ajuda pra ele. Vou perguntar como é que eu posso abrir essa grade. Ele só sabe responder duas coisas. Me ajude! Me ajude! Lembrando, não sei se alguém lembra aquela cena do anjo dos X-Men preso na parede, numa cruz, assim, né? Podem imaginar isso, Jesus Cristo preso... Não, é teatro, Jesus preso na cruz. Ele tá com as asas presas, as mãos dele estão presas, os pés dele estão ficados com dois ferrão, assim. Ele só sabe dizer, me ajude, cara. Você percebe que mentalmente ele não tem... Não tá bem mentalmente. Me ajude, por favor. Rael, vou passar a tua vez. O que você vai fazer? Em ação, a gente. Eu vou me virar pro Lexan e tentar ajudar ele na minha próxima ação. Ok, Baradan. Eu preciso dar auxílio aí, Baradan. O que tu fez no teu off-game que eu lembro de não ter lido, sem querer? O Baradão, junto com o Sangler, tava aí do lado dele na hora, ele fez um Perception na cela, tirou crítico, inclusive. O valor 29 no total no teste. Pra ver se ele acha. Essa deu um número. Eu queria justamente saber o que tá acontecendo, cara. Porque até, igual eu falei, o Baradão, até mesmo no Covil do Lich, ele não parou de sentir a presença da deusa dele. Aí, nesse momento, ele parar. Ele tá observando a cela toda pra ver se ele acha algum tipo de runa, escrita, pergaminho, símbolo mágico, qualquer coisa que esteja drenando ou parando isso. Perfeito. Primeiro, Baradan, tu olha no fim da tela e me diz o que tu tá vendo. Você consegue enxergar a criatura ou o que você consegue ver? Eu consigo ver um diabo aqui. Cara, você vê. Eu consigo ver um esqueleto de cá. Fundo da cela, preso da mesma família, da mesma maneira que eu falei. Você vê as mãos presas com as asas, as patas, os pés, como se tivesse crucificado, as palavras mais essa, né? E você vê todo o sangue dele do tipo enxofre, né? Meio roxo, negro, né? Sendo que o sangue corre. Vem que fica acumulado aqui, né? Como tipo do recipiente. E o que você vai fazer referente a essa imagem? Você identifica a tua outra narrativa
O percebe isso que eu me lembro é... que você pediu era parcela, né? E, pra tentar achar alguma coisa. O que estivesse travando ali o uso das magias. Mas vamos lá. Esse negócio do diabo acontece antes ou depois de eu ver o Lexan ser pego? Durante. Toda essa ação nesse turno é durante. Por isso que são turnos individuais. Então, depois que você vê o diabo na cela, você ouve aquele barulho do Lexan gritando. Lexan, grita de novo pra nós aí. O Baradão sai correndo, cara. Não quer ver o Lexan sendo pego por algo que não joga. Ele sai correndo. Ele sai correndo e vai pegar o Lexan e puxar. Justamente pra criatura soltar o Lexan. Ele segura o peito pra um lado e puxa com tudo. Na cena que você tá puxando ele aí, né? O Lexan já tá com dois tentáculos, um acima do ombro, prendendo ele, e o outro entre os joelhos, prendendo ele. Você vai querer forçar ou vai querer atingir os tentáculos com esse espaço? Aí forçar mesmo. Eu vou forçar o Lexan pra trás sem ferir os tentáculos. Faz um teste de fortitude aí. Tá bom, sei de força. É fortitude, né? Você faz fortitude versus... No meu caso, eu vou resistir com fortitude, porque eu tô puxando o Lexan. Tá. Olha o save. Tá aí. 19. Ganhei. Você consegue, você quer soltar o primeiro ou o segundo tentáculo? De cima ou de baixo? São dois, né? Provavelmente o tentáculo de baixo que tá na perna do Lex é o que tá fazendo ele perder o equilíbrio. Eu solto de baixo pra ele voltar ao equilíbrio. Faz mais um aí pra gente adiantar a ação. Socorro! Socorro! 18. Me larga! Me larga! E a criatura fica falando... 20. Tá parecendo salsicha falando. O segundo, você vê que a criatura prende o Lexan na parede e rola iniciativa e boa sorte pra todos vocês, jogadores. Bem, eu só vou interagir de acordo com as ações de vocês, então. Vamos lá, o primeiro é o Rael. Rael, você? Eu vou tentar ajudar a tirar o Lexa também. Então desce lá embaixo, mais do movimento. Ok. Eu tenho o primeiro nível de guerreiro, eu tenho um save de fortitude. O save é automático, cara. O save da multiclasse é de acordo com o teu nível de evolução. Então, se tiver nível 5, vai dar um bônus de proficiência no teu save, né? Mas você não aciona a proficiência de força com o teu nível de guerreiro. Você fica com a tua primeira opção de... Eu tava lendo isso no livro de semana passada. Ah, beleza. Então eu vou... Pois aqui, o jogador faz muito errado. Fazer a mesma coisa que o Baradão fez. Então vai lá, você faz que eu vou tentar. Você sabe que é só um tentáculo que tá segurando o pescoço do Lex. Aham, uhum. Save tá vendo... de fortitude, né? É, você tá vendo ele gritar e a criatura fala... Pronto, já fiz. E a criatura... Você conseguiu soltar o Lex, né, na sua ação. Eu vou considerar uma ação completa, Rael. Bragos, beleza. Você tá ouvindo um monte de gritaria lá no outro corredor, movimentação do pessoal. E é a tua ação, Bragos. O Bragos verifica se o portão abriu. Deixa eu ver o resultado. A ação que ele fez. Conseguiu abrir, Bragos. Ela tá abrindo, mas o que tá abrindo? Tem uma porta na frente do portão, só que as grades ainda estão fincadas, então tipo, ela tá subindo a parede de pedra. Tá percebendo, vai demorar tipo uma rodada para chegar no alto. Ok. Eu vou ficar ali
E eu vou... Do mesmo jeito que eu fiz, moldei aquela pedra, eu vou moldar tipo um calço de pedra pro portão não se fechar mais. Perfeito. Você sente uma coisa que você tá fazendo ali no mecanismo, Bragos. Você vê que tem uma chave que tá solta ali do lado. Você vai querer mexer nela? Tem o quê? Desculpa. Enquanto você está mexendo no mecanismo, Bragos, você percebe que tem uma chave do lado solta ali. Uma chave? É, tipo, tem um mecanismo, como é que eu posso ver o mecanismo, e do lado tem uma outra pequena engrenagem que tá solta. Certo. Não vou mexer nela, não. Tá bom, então. Vai ficar ali, então? Sim, eu vou ficar me concentrando pra... Eu ouvi o barulho do que tá acontecendo ali atrás, fiquei meio assustado, mas logo eu vi o Baradan e o Rael vindo pra ajudar, e isso não me preocupou muito. Perfeito. O meu personagem não cabe ali, mãe. Então ele vai ficar ali mesmo, tentando arrumar a saída da galera. Perfeito. Ele vai ficar se concentrando, e vai usar o turno dele todo pra calçar a porta que tá se abrindo ali, pra ela não se fechar mais. Ok. Baradan? Com o save do como fala, do Rael, o Lexan se libertou, não libertou? Se libertou. Beleza. Ele se liberta, ele se moveu ou não? Sim. Tipo, ele conseguiu se soltar. Eu posso mover aqui perto do Rael, que foi ele que... Isso, como não pode ocupar o então, ele conseguiu se soltar dos braços, né? Tá mais pro lado do Rael. Ah, beleza. O Baradan olha para todos. Eu não gosto disso. Nós já descobrimos que essa aqui é a cela onde Justine prende suas criaturas. Várias criaturas mágicas ou não. Eu vou falar. Ou aí o Baradan vira e dá um grito. Fala em comum, depois fala em élfico, depois fala em anão. Não estamos aqui para machucar vocês. Estamos aqui para derrotar Justine. Aqueles que compreenderam aquilo que eu estou falando, me respondam. E desejam se libertar também. Faz um teste. De baixo. Eu entendi. Faz um persuasão aí, Baradan. Tanto isso. Essa criatura, ela só tentou me agarrar, não 24. Tentou me furar ou me machucar mais. Acredito que ela esteja tentando se comunicar de alguma forma. Olha o padrão de sons que ela está utilizando. Você vê vários murmúrios, Baradan. Alguém entende extraplanar? Qual? Alguém entende extraplanar? Não. Só que as falei nas línguas que eu falei. Comum, anão e élfico. Alguém nessas entende que... demônio aí? Não, só entendo orc, mais diferente assim. Aí no meio desse grito ele fala. Você ouve alguém falando. Baradan? Alguém fala. Baradan? É você? É você? Aí o outro, nessa hora. O outro fala, me ajude. Você vê bem aqui desse canto alguém fala. Baradan? É você? Não. Na hora que o Baradan ouve alguém falando nele, ele sai correndo e já chega logo na grade já. Vamos ver quem será, quem será, quem será, quem será, quem será. Quem é, Baradan? Não vi, quem não apareceu é? Mais. Ninguém. Tá vazia? Caraca! E a gente congela a cena. Eita. E eu passo pra você, Lex, né? O que você tá fazendo para de pensar quando ele encontra esse cara aí? Caralho! Eu, enquanto eu olho pra criatura, vejo os murmúrios que ela fez, os barulhos que ela fez, que ela tentou me agarrar, só que não me machucou, não fez com golpes mais mortais, mais infligir ferimentos, né? Eu vou rolar religião e insight pra ver se eu descubro uma outra forma de estabelecer algum tipo de comunicação com o bicho. Pode rolar. Religião ou insight, qual que você quer?
Ele tava tentando fazer o Braille com você batendo na... É boa, essa aí foi boa, Braille. Vamos lá, jogador, vamos lá. Braille não morse. O que, que você quer que eu diga a você numa situação dessa? Você sente que não pode fazer nada, Alex, né? E eu vou passar a tua vez, Singler. Já que o resultado foi muito ruim, Lex. Sim, o dado nunca me ajuda. Singler, você vê o Paradão dar um pulo lá pro outro lado da grade. Aí quando você vê, você ouve aquele barulho. O quê? Ah, como é que é a tua reação, Paradão? Lá em cima, quando você vê o cara lá dentro. Olha assim, eu vejo o Bárbaro. Como que ele tá? Tá muito machucado? Cara, ele tá preso com as duas mãos, igual os outros dois ali, na parede, que nem um crucifixo, né? Que nem crucificado. Os pés, eles estão com as pernas abertas, também preso com dois. Ai, me esqueci o nome, eu até pesquisei o nome. Dois pregão, né? Todo sangrado, olha o sangue embaixo ali. Você vê que ele tá fraco, tá sem roupa, tá com a tanguinha de texuga ali, tucona. Ele tá velho, tá feio. E olha assim, o Baradão olha. Meu Deus, Aldebarão, o que fizeram com você? Ele já olha. Me ajudem a tirar esse homem daqui, agora! Baradão! O Bárbaro fala. Baradão! E a cela trancada. Como é que é a tranca da grade, mestre? Ela é tipo uma prisão, aquelas prisão antiga, com trancado, e tem um buraquinho pra se colocar a chave. O Baradão, o mestre, não fiz, se você for pensar, não fiz ação nenhuma ainda, eu só falei e movimentei. Não fez, realmente. Eu vou virar pro... seria o próximo depois de mim, seria o Lexan. O Lexan já passou, Baradão, já tô lá no Singler. Eu viro pro Singler. Singler, me ajude segurando esse cadeado firme. Eu vou tentar os antigos truques pra ver se eu ainda consigo fazer alguma coisa. Retificando é uma tranca, né? Eu chamei de cadeado, mas é tipo uma tranca. Você colocaria a chave pra rodear, pra abrir. Não sei se consegui explicar pra vocês. Quero que eu ache uma imagem. Tem um buraco na... Isso, um buraco na fechadura. Isso. Mas, vai lá, pode ir. O Baradão vai, tipo, num dos... Como se fosse... cintos, essas coisas dele que tiver, ele vê se ele pega um pedaço de ferro, uma coisa assim que tem ponta, e pega a ponta daquilo, vai tentar com isso de fazer destrancar a tranca ali. Eu pedi a ajuda do Sangue pra ver se ele segura firme o cadeado enquanto o Baradão mexe. Pode rolar com vantagem. Consegue. Você ouviu o Bárbaro falar: meu dragão! Meu dragão, Baradão! Aí o Sangler vai ver se o Baradão consegue abrir aí pra... Com vantagem 18, JJ. Conseguiu destravar. Fez um destravo. Já. Porta se abre. Eu abri, o Baradão já entra. E me ajudem a tirá-lo daqui. Esse homem deve conter informações de tudo que aconteceu aqui. E ele é confiável, me ajudem. Enquanto você e o Sangler estão fazendo isso na narração dele, né, eu vou pra você, Rael. Mestre, me tira uma dúvida. Eu, como meu elfo, tenho. Posso escolher uma língua adicional, eu não fiz isso. Eu posso. Não agora, só quando acabar a aventura. Pergunta mais boba. Mesmo assim é válida. Rael? Tem como eu tentar. A culpa é tua não ter feito a ficha direito. Arrombar essa porta? Tipo, chutar esse portão que tá na minha frente? Não tem portão nenhum aí, tá aberto. Tá aberto aqui? Tá, sim, senhor. Aqui, né? Isso. Quando você chega aqui, você vê que é um corredor até o fundo. Qual é a tua ação, Rael? Ai, caramba. Tem gente, tem roteiro, tem história, tem background, tem fundo, tem muita coisa fazendo isso aí. Mas vai lá, Rael, 5 segundos. 1, 2. Eu vou tentar fazer a mesma coisa que o Baradão fez. Vou pegar um
um cinto, alguma coisa, e tentar abrir a porta de novo. Ok, boa, rola lá. Baradã, 1000 XP por ter salvado o Aldebaran lá. Pode notar, XP fixo. Não, valeu. Pode sim. Rola aí, single. Rael. Cara, você quebrou a fechadura, cara. Mas não abriu. Tipo, você percebeu que tu fez merda e... Você ficou... Você tentou abrir com a tua espada e quebrou a tua espada, cara. De novo. Você tá com metade da lâmina de espada aí. Sim, Bragos. Bragos, você vê que a porta terminou de abrir. E você tem visão agora, mestre, da sala à frente. Só que a grade ainda tá presa ali. Ok, eu vi que eu já tá segura a porta. Eu sim. O pessoal tá tentando. Ele falou alguma coisa? Não, pode seguir, Bragos. Eu vi que ele. Que eles estão tentando salvar um pessoal lá atrás, que eu vi o Baradão gritando, né? E corro lá pra cima pra tentar ajudar eles a abrirem a porta. Você tá? Não, deixa-me tentar ajudá-los. Nisso, quando você chega lá, o Baradão já abriu a cela e você vê o Rael quebrar metade da espada dele lá. Não vou quebrar a espada, tá, Rael? O que você tem de arma aí, Rael? Uma espada, uma adaga, tem alguma coisa assim, não? Eu tenho uma espada curta. Lembra da aventura anterior? Só uma espada curta? E uma azagaia. Então você quebrou tua azagaia. Pronto. Pronto. Você ah, junto obrigado. Contigo. Você vê que... O mesmo espaço do Rael aqui? Pode, pra quebrar a algema. Não, você vê que quando o cara quebrou ali, cara, você chegou perto, você olha pra cara do Rael e faz um beijo assim por causa do zero que ele tirou. Tipo, porra, você só fudeu agora, né? Vai ser quase impossível você arrebentar essa fechadura aí. Fala pra ele, deixa comigo que os elementais estão ao meu lado dessa vez. Então vai lá, quero ver o que você vai fazer com o fechador. Eu faço... Pego um pouco das pedras caídas, meus olhos brilham novamente, as tatuagens brilham marrom. E as pedras começam a se mover do chão e a se formar um bloco. E começa a formar entre as barras e pressionar as barras. Uma contra... Eu imagino abrirem, no meio para abrirem. Exatamente. Faz teste de vontade. Essa pedra vai aumentando, esse bloco vai aumentando. Cara, eu adorei a ideia, mas faz um teste de vontade que eu vou dizer que a tua vontade seria a tua fortitude para fazer o bloco inchar. Consegue? Beleza? Olha lá. 18. Não esse consegue. Só tem dado bom, hein? Você sentiu alguma coisa, cara, uma leve força, tipo, esticar. Mas você percebe que se for fazer nessa velocidade vai demorar alguns 18 aí pra você passar. Aí você vê o que deu resultado, mas com 18 você vai ter que forçar mais. Mas a ideia é muito boa, cara, muito boa. Eu vou continuar me concentrando. Baradã. Vou ficar ali, ele vai ficar parado com as duas mãos se concentrando no bloco. Perfeito. Pra abrir. Pra abrir a cela. O Baradão olha pra todos que estão ali em volta e pergunta pra eles. Algum de vocês possui alguma poção de cura, alguma coisa com vocês? Eu tenho um curar com as mãos. O Baradão concorda. Mas como... Não sei se você também sentiu, Rael, mas como eu senti uma presença, minha presença divina sair de perto de mim, creio que nossas magias, não sei como, mas temporariamente parece que não estão funcionando. Bom, o Baradão vira... Segura, pega aqui, Baradão. Eu tenho uso de uma das minhas. Ok. Você abriu uma porta pra lá, não abriu? Sim. O caminho de volta está livre. Podemos voltar por onde viemos. Só por garantia. Não sei se a poção também foi afetada aqui. Devemos levar o Bárbaro até a outra sala onde que nossos poderes ainda funcionavam e dar a poção para ele lá, que assim não arriscaremos ela, não iremos arriscar ela não funcionar. Oh, aprendo isso. Isso é uma boa ideia. Coisa feita de magia arcana.
Aí o Baradão, ele pede ajuda do Sangue. Eles vão carregando, ó, o Aldebaran, cara. O cara, ele precisa de ajuda mesmo, porque o Aldebaran é gigante. De... É, não, sim. É muito grande, velho. Já pode movimentar o Avatar, sem problema. Pode movimentar. Eu vejo eles carregando o Aldebaran e eu vou ajudar eles a carregar o Aldebaran também. Ok, levam então o Aldebaran lá pra fora. Podem levar, não tem problema. Eu vou considerar a ação do Singler junto com a tua Baradan. Singler, você vai querer falar alguma coisa enquanto você tá ajudando o Baradan pra levar lá pra fora? Eu tô ajudando o Baradan a carregar o Aldebaran. E não vai perguntar nada, quer fazer? Algum outro deles entendeu o que o Baradan falou? O único que respondeu foi esse e o Corvo lá dentro. O resto falou um monte de... Todo mundo respondeu, Lex, só que só o... Só consegui entender aquele. Só consegui entender aquele. Quando é que a gente chega na parte de fora já... Eu pergunto, vou perguntar pro Aldebaran. Aldebaran, você consegue entender o que eles estavam falando? Ouvimos um monte de murmúrios. O que eles estavam tentando falar? Você conseguiu entender, Aldebaran? Esse tempo que você passou ali com eles, você conseguiu entender o que está acontecendo, o que eles estão querendo falar? Ponto. Agora é a vez do Lexlan. Baradan já levou lá pra fora com o Singler. Ok, eu você. E assim que ele chega, a gente chega lá fora, eu já aplico a poção de cura na boca do Aldebaran. Vamos lá, ponto. Ponto em ação, quando você sai pra fora da cela, Baradan, você sente de novo tua energia mística, Singlet, você sente de novo a tua posto dele clérigo, Lexlan, você sente teus poderes de novo, Rael, tu sente. Qual é o poder da poção? É o poder, o poção de descanso. A poção pequena, 2d4 mais 4. Quando você dá a poção pra ele, ele começa a abrir os olhos assim, mas você vê que os ferimentos dele são graves, cara. Você vê que a poção não... O cara tem mais de 200 de HP. Você percebe que os buracos na mão dele não continuam assim. Parece que a magia vem, quer fechar, só que ela começa e termina. O peito dele tá todo arranhado, como se fosse tipo alguém tivesse arranhado com as unhas. As costas dele então assim tá toda arranhada, como se as mãos ou garras de alguém segurassem ele, abraçando ele e depois rasgassem com a unha, como sensação de prazer. E o Baradan abre os olhos e elfo, você está aí, elfo. Você vê ele sorrindo assim, mas lembrando que o sorriso chega a ser uma ação de demência, como se ele não te reconhecesse ao mesmo tempo, mas ao mesmo tempo tivesse imaginando que isso ali não existisse. Não sei se consegui explicar a narrativa. Sim. Enquanto eu vejo ele nessa situação, eu faço uma prece. Ó, Cord, que bom te sentir novamente. Me ajude a entender o que está acontecendo com esse guerreiro que conseguimos recuperar, Gimme, durante a minha investigação da saúde dele. E vou castar guidance, orientação. Joga magia aí, Lexlan. Eu vou seguir a iniciativa de vocês, tá? Pra dar ação pra cada um, tá, pessoal? Aí eu aviso ele. Pessoal, eu vou ver se ele tem alguma doença. Calma, joga magia e orientação pra gente primeiro ler, pra depois seguir. Você falou tanta coisa que não deu pra seguir teu raciocínio. Rola orientação aí, Lexlan, por favor. Depois eu vou pro Rael. Eu acho que tem que rodar um D4, né? Deixa eu colocar o rol do D4 aqui. Você quer o quê? Ele tem que fazer um save? Não, eu vou rolar medicina pra ver se eu vejo o que tá acontecendo com o Aldebaran. As feridas, ver se ele tá envenenado. Bom, vou lá, rola a medicina aí que eu te falo. Vamos ver o resultado. Vai tirar um de novo. É, hoje...
11. Você vê que ele tá todo ganhado, todo cortado, arranhado, e o peito e as costas dele são de unha. A boca dele tá, o nariz dele tá quebrado. Você vê que ele tá com o maxilar fora do lugar. Ele tá sem uma orelha, uma perna quebrada, as duas mãos estão furadas, sangrando, com a poção fica estancado, diminui o sangue. Você vê que ele tá bem mal, Lex. Ele está muito gravemente, ele está muito ferido. Nossa. Eu vou passar a ação pro Rael. Rael, você. Eu vou tentar curar um pouco mais o Aldebaran. Ok. Vou usar essa magia aqui. Quanto que você cura nessa magia aí? Acho que é... 1d8... mais 3, né? Paradão. Seu modificador de carisma é mais 3? Isso. Então 1d8 mais 3. Espera aí que eu vou rolar. Caramba, 4 só. 4. Rael, mais alguma ação, Rael? Não, só isso. Bragos, você tá lá tentando quebrar a fechadura e viu que todo mundo saiu da cela. O que, que você vai fazer, Bragos? Tô com você na imagem. Eu grito de longe. Ei, vocês me abandonaram aqui dentro! Algum desses monstros saíram daqui! E o Braga se preocupou. E o Braga se preocupando com a galera. Eu tô ali olhando, olho pra cela, olho pra galera, olho pra cela, olho pra galera. Bragos, você ouve um barulho vindo dessa cela aqui. Aí você ouve outro barulho bem agitado vindo dessa cela aqui. E vê outro barulho vindo dessa cela aqui. E dessa cela que eu tô na frente? Não houve mais nenhum barulho. O cara tá... A criatura tá com a cabeça baixa, tudo. O Baradan, só passar, ele olha pra, só pra todo mundo que tá ali e fala: Bragos, eu descobri uma coisa. Grito pro Bragos. Bragos, descobri uma coisa. Por favor, vem até aqui. Ok, tô voltando. Baradan, tua ação. Tem uma criatura inconsciente aqui. Ó, o Bragos tem sentimento. Eu me sinto ligado àquela criatura. Posso rolar? Tento perceber. Eu tô vendo que ela é um monge aqui, mas eu tento perceber alguma coisa aqui. Se eu não passar no teste, eu não percebo nada. O Baradão olha para todos que estão ali e fala: bom, senhores, acabamos, pelos meus cálculos e tudo que aconteceu, acabamos de encontrar os pretendentes da Justine, aqueles com qual a Justine fez filhos. Aldebaran, que com esse porte grande dessa forma, provavelmente é o pai daquele primeiro filho que eu e os outros matamos. A criatura que agarrou o Lexan deve ser o pai da criatura que estava destruindo a entrada aqui da caverna. Então, se tu, meus cálculos ainda estiverem certos, o pai daquele Aracocra e o pai o Aracocra e o Diabo são pais de outros dois filhos do Justine. Provavelmente, e o elemental de fogo ali também. E o elemental de fogo. Então são três. Ainda faltam três filhos da Justine a serem derrotados. Se ela não tiver mais além desses. O Aldebaran olha assim pra você com a cabeça assim. Meu dragão, ele puxa você pelo pescoço, puxando tua cara pra ficar bem pertinho dele. Baradan, meu dragão, a coroa. E solta a coroa?
Ele, o que, que será que fizeram com o dragão dele? E olha que você conheceu ele já com coroa e espada negra ainda, hein? Você nem lembra da espada negra, né? A espada negra eu lembro dos dois machados do monge e da espada negra. Não lembro da coroa. Não, a coroa ele ganhou, assim, ele tava... Só você não usou na aventura, mas acho que ele usou pra ir embora. Mas não vou explicar, se você não lembra daí... Você não leu o Eu lembro dele usando o dragão pra ir embora. Eu não lembro dele usar coroa nem nada disso. Eu lembro de montar no dragão e ir embora voando nele. Então vamos dizer que ele usou uma coroa pra chamar o dragão. Já que você não lembra dos detalhes, é porque ele não declarou alguma situação. Não declarou assim. Aí ele olha. Mas você entendeu então a coroa? Sim. Ele não tá com a coroa. É. Não, claro que não. Com ele. Ele não tem nada. Então eu olhei pra espada, pra eles pegaram a coroa no qual Aldebaran chamava o dragão dele, Netarion. Tá vendo? Eu lembro até do nome do dragão dele. Lembrando que a espada era um D12 com mais 2D12 dano necrótico. Não, era um trem absurdo. Absurdo. Assim, o Baradão, olha. Aldebaran está visivelmente com problemas mentais devido a Justine. Eu já desconfiava que ela tinha algum poder mágico justamente por dominar as pessoas. E ver o estado dele só me comprova isso. Devemos libertar os outros prisioneiros. Não devemos deixar essas pessoas aqui sofrendo e agoniando. Isso não seria humano nem mesmo aqueles diabos ou aquelas outras criaturas. Só que devemos tomar extremo cuidado. Porque Aldebaran é um homem bondoso. Então até a loucura dele significa ele simplesmente ficar balbuciando ao mesmo parado. Se uma daquelas criaturas estiverem loucas e nós abrimos a cela sem cuidado algum, elas simplesmente irão nos atacar. Mas eu sou a favor de libertá-las. Deixá-las aqui não seria correto. O que me dizem? Vamos lá, Alexler. Gente, interpretem seus personagens. Eles são vidas. É importante salvá-los. Eles estão aqui. E merecem a liberdade, merecem ter uma vida digna. Bragos, Sanglia. Demônios! Como é que vocês vão libertar demônios, gente? Eu vou perguntar, eu vou indagar, vou fazer o advogado do diabo aqui. Não, ninguém vai parar pra pensar. Ninguém vai parar pra pensar assim. Como é que eu vou libertar um demônio ali? No Aracoa, pelo menos. Vamos tentar libertar aquele Aracoa, ou aquele homem-ave. Quem sabe ele consegue ter mais informações. Às vezes ele consegue. Ou ele pode estar tão louco quanto Aldebaran? É um risco. Vale a pena se correr. Eu vou dar meu ponto. Se eu tivesse com o meu personagem clérigo, eu não libertaria. Se eu tivesse com o meu personagem óbvio, meu personagem clérigo nível 5, 7, eu acho, eu não libertaria. Porque o meu personagem clérigo se preocuparia em sobreviver. Se eu tivesse com o meu personagem Oblion, que é um guerreiro místico lá de nível 6, ele libertaria porque ele é bondoso e justo. Né, porque... Meu cara é leal bondoso, cara. Nem adianta, ele vai tentar libertar os caras. Analisem a situação. Vamos lá, gente, vamos desenvolver isso aí. Lexla, o que você quer fazer? O Baradão já deu a ideia dele. O que você vai falar, o que vai dizer, Lexla? Vamos lá, depois vamos. Eu estou com o Baradão. Eu acredito que essas vidas merecem respeito e a gente precisa ajudá-las. Eu vou. Sangler? Singler. Como vamos libertar criaturas que não conseguem nem se comunicar com a gente? Como saberemos se vão nos fazer mal? E como vocês vão cuidar delas? Marcelinho, parece nos entender. Vamos soltá-lo. Vamos lá. Vamos lá. Tá, eu quero ver o Rael. Vamos ver a opinião do Rael. Quero ver o Rael. Tua opinião. Eu concordo com o Baradão. Eu vou ficar atrás segurando a porta pra ela não fechar. Bragos, você não vai dizer nada? Não acha eles meio malucos, Bragos? O Bragos acha que eles malucos. A porta já tá segura, Rael. Não se preocupe com isso. O Bragos mostra os dois apoios que ele fez do lado da porta pra não cair. Eu falo, bom, não sou muito em soltar criaturas maléficas, e aquele diabo parece bem maléfico, mas também não acho justo deixá-los morrer aqui. Nós não sabemos da índole deles, então acho um bom plano se nós restringirmos o movimento dele e tentarmos soltá-lo.
nada antes. Pois aquele cara cheio de tentáculos já tentou atacar o Lexan. Quem garante quando nós soltarmos ele não vai cair. Alguém vai cair tem. Não, o cara, o bicho com tentáculos, não, vamos primeiro focar em tentar soltar somente o passarinho. Depois a gente vê os outros. Ok, vamos por ordem então. Vocês querem soltar o passarinho? Isso, era o passarinho tá meio solto. Tem uma pedra minha trabalhando lá. Então, ó, eu vou pedir pra vocês aí nem precisa mexer o avatar pra gente agilizar, né? Quem vai, agora seria a vez do Baradan. Vai o Baradan lá tentar abrir a porta? Trava, Baradan. Não precisa ir, pode ficar com o teu personagem aí mesmo, Baradan. Só faz o... Eu queria chamar alguém pra ajudar ele. Isso. O Dragos, talvez. Vai chamar alguém, Baradan? Vamos só fazer em metagame pra gente utilizar, né? O Sangler de novo. Como o Sangler me ajudou na primeira vez, chama ele de novo. Como é que você vai querer tentar abrir a cela lá do passarinho? É uma rodada. Já tá lá, né? No meio. Meio aberto. Já tá meio aberto. Vamos lá, vamos dar pausa. Pausa, jogadores. Tá valendo já uma rodada. Estão na terceira rodada que vocês estão na cela. Não. A hora que vocês saíram da cela, falaram com o Baradan, fizeram essa reunião, já passou dois turnos, vamos dizer assim, na conversa, discussão, estamos indo pro terceiro turno que você vai tentar abrir a cela do passarinho. Vai lá, Baradan, rola aí, fortitude, como é que você vai querer abrir a cela? Vou olhar de novo... Perdão. Mas aí não é um save de força, né? Seria só não, é só aquele mecanismo, você vai tentar fazer mecanismo, força, arrancar a cela, o que vai fazer? Não, vou usar de novo a parte do cinto, segurando. Como já tá forçando, ele deve estar tensionando, acaba de... Rola com vantagem, o Singler vai perder a ação dele pra ajudar você. Quer falar alguma coisa, Singler? 23. Eu não... Eu queria bater com o machado na coisa, mas acho que ele abriu agora com 23. Não, porque o Real estragou a fechadura. O CD é 25. Ah. Não tá dando uma... Meio que uma soltada as pedras do... Mesmo a minha pedra ali, ela não... Eu não tava forçando a fechadura. Eu tava forçando as barras. Né? Minha pedra começou a se formar no meio das barras pra tentar forçar elas pro lado. Eu não reconheço a fechadura em si. Que reconheceu a... O background militar do Baradan. Não, tranquilo. Um anão, ele chega pro Baradan e diz: soldado, dá licença aqui, vamos resolver isso de um jeito anão. Nada bem na fechadura. Ok, passa pra tua ação, Singler. Agora é você, Lexan. Rael. Mas não ouviu a minha ação, cara? Você perdeu a ação pra dar vantagem pro Baradan abrir a fechadura, Lexan. Você que não prestou atenção, desculpa. Singles. Na outra você pode fazer força. Lexan, o que você vai fazer? Eu vou ir fazer força lá e tentar abrir na força. Você tá com o Baradan e o Lexan na tua frente fazendo isso. Vai fazer com força ou vai fazer com uma penalidade maior? Rola lá. Fortitude. É acrobacia? Não, força. Acrobacia que tem a ver acrobacia com força. Não, eu confundi aqui. Tem problema, faz o teste save de força aí, vamos lá. Agilizar essa partinha que é simples aí. Cara, você quebrou, estragou mais a fechadura. Rael, você? Eu vou ajudar o Bragos no teste dele. O Bragos vai fazer na mesma cela, Bragos? Do pássaro? Valendo XP pra quem conseguir abrir um pássaro, hein? Bragos, você e o Rael chegam lá na frente do Baradan. Você vê que o Baradan tá com a mão na cintura. O Singler tá olhando pra cela com uma cara de bobo. Aí você viu que o Lexan tentou dar uma martelada e não conseguiu. Você olha pra fechadura assim, Bragos. E... Assim, né? Calma aí, deixa eu terminar de falar. Você vê a fechadura toda amassada, estragada, com tipo de um filete de uma aljava que o Rael tentou cutucar lá. CD 30, vai lá. Não, mas eu não tô forçando a fechadura, tô forçando as barras. Ah, tá, então outra coisa, então outro CD, vai lá. Minhas pedras estão no meio da barra, elas estão meio abertas, como você me explicou. Não, tranquilo, faz teste de vontade aí, que você tá usando a força. Aí faz teste de vontade com vantagem, que o Rael vai segurar uma das barras e vai tentar te ajudar. É isso, né, Rael? Isso. Tipo um He-Man. Como que eu falo com vantagem já nessa ficha? Joga uma vez, mas tem que alterar na ficha. Eu altero pra você com vantagem.
Mas já rola duas vezes. Ó, não, já rolou, ó. A gente fica com melhores resultados. No caso, foi 12. Você não sentiu nenhuma alteração, Bragos. Baradan, você? Volto pra você e pro Singler, Baradan. Baradan... Ah, só pra deixar um detalhe. Fala. Uma coisa que é fato, tá? Os demônios são extremamente... Ah, tem uma coisa. O Baradan, por um momento, ele pensa... Devemos libertar somente Horacocra. E tinha esquecido de um detalhe. Eu olho pra eles. Demônios e diabo, quando estávamos olhando sobre eles, eles... Quando eles morrem, eles não morrem definitivamente, eles simplesmente voltam pro plano deles. Então na hora que destruirmos a fortaleza e ela vier abaixo e acertá-los, de maneira ou outra eles vão acabar voltando pro mundo deles. De certa forma é até melhor, pois eles não causaram problemas. Diabos e demônios geralmente causam problemas quando estão no nosso plano. Paladino fala assim, então teremos que libertar somente Horacocra e o Elemental de Fogo. Cara, mas só você tá conseguindo fazer alguma coisa, a gente só tá atrapalhando. É melhor a gente deixar você. Tipo, você tá atrapalhando, né, Lex? desculpa, Lex. Para Dan Sinclair, faz o teste de Percept, depois faz o teste que vocês querem fazer na fechadura ou na... Perception primeiro? É, por favor, vocês dois aí, rápido, né? Aí depois pode fazer a atuação. 16. CD 15. Cara, você tirou 15, Baradão. Quando você vai mexer na trava, tu olha por a coca, você vê muito sangue, cara. Muito sangue. Mas não vê ele se mexer. Não vê ele se mexer? Não. CD 15. Pra ver se ele tá respirando. Pode rolar. Você cutuca o single. Olha lá direito o single. Rola os dois medicina aí pra ver se tá respirando. Aliás, em vez de usar... Aquele negócio, viu? Eu ia falar, em vez de nós dois usar medicina, o melhor é usar medicina com vantagem, não? Não sei. Você quer deixar eu rolar medicina? Não, eu falo com o Lexa. Eu falo, não tem... não tem muitas possibilidades de avaliar dessa forma. Eu não sou muito bom com essa questão médica. O Lexa vai tirar zero. Eu vou dar vantagem pra ele. Eu vou dar uma vantagem pra ele, JJ. Eu vou gastar minha ação. Opa! Vai lá. Tô no sexto vantagem. Turno, Jair. Cadê o teste? Ele tá morto, Lexman. Ele não tá respirando. Nem adianta salvar ele, ele não resistiu. Perdeu muito sangue já. Infelizmente, então, não podemos fazer mais por ele. O último que falta para ser é a Fogo, no caso, o Elemental de Fogo. Então devemos libertá-lo e sairmos logo daqui. Mestre, na volta que a gente deu aqui, a gente não conseguiu achar nenhuma passagem nessa cela. Ninguém procurou. Tem passagem. Onde você entrou ali? Devemos abrir então e seguir a passagem. Eu sei que não é mais recomendado, uma vez que estaremos fora do território, inclusive dos nossos deuses. Mas acredito que esse seja o caminho certo. Bragos, eu te ajudo a abrir a porta elemental. Vamos. Você não acha que devemos seguir para a esquerda? Vi um caminho mais amplo por lá. Mas lá, aí que tá. Lá continuamos, vocês podem continuar usando seus poderes. É, gente, ó, pra gente encurtar, agilizar... Eu vou deduzir que vocês conseguiram libertar o elemental. E eu só preciso saber se vocês... Detalhe, quando vocês pegam o elemental, antes vocês percebem que... Fala, pode falar, Bragos. Pode ser importante. Antes de soltar o elemental, eu restringo ele com minha Water Whip. É uma tentáculos de água. Você vai fazer isso aonde? Eu vou fazer no elemental. Aonde? Mas aonde? Na cela, fora da cela, corredor? É, antes de libertar ele, né? Então faz aí, rola aí. Rola aí. Isso é a habilidade do que? É magia? O que é? Ah, eu tô indo à toa.
Ah, é magia. É, não é magia, né? É uma habilidade. É uma habilidade de monge. Ah, tá, então. Eu vou ler depois, mas tá, hoje tá valendo, tá? Mas eu vou ler se ela também não é interferida. Porque ela energia. É uma energia celestial, né? Mas tá valendo hoje. Ok, você consegue selar a criatura, mas manda a magia pra dar uma lidinha, né? Eu só quero saber, pessoal, vocês vão vir pra cá. Ó. Ou vocês vão seguir pro corredor ali. Pra eu dar a sequência narrativa. Vocês estão com. Corredor que Baradã falou. Quando vocês pegam eu. Fala? É, inglês, eu não leio inglês. Gasta dois key points numa bonus action pra criar um chicote de água. Pra enrolar ele. Que puxa a criatura. Que empurra. Mas por que você tá restringindo a criatura? Eu não entendi. Eu tô tentando restringir ela pra ela não atacar, caso ela seja maligna. E tente correr, alguma coisa do jeito. Ok. Tem lógica. Ela causa dano esse chicote? Ela causa dano, mas eu tô tentando usar o chicote não pra causar dano, mas sim pra restringir. A magia diz isso? O que você acha? Eu não leio inglês, então por isso que eu nem aceito magia em inglês, mas vou. Senão ele causaria um baita de um dano. É que eu acho que ela causa dano, acho que você não pode escolher, você não pode limitar a magia pra causar ou não causar dano. Eu acho, na minha ignorância. É 10, né? Se a criatura não passar no teste ali. É dano? JJ? Não, eu vou jogar o D20 aqui. Então fica ali, ó. Acho que é só uma chicotada de água e deu. Eu vou dar uma chicotada na barata dela. Ela não passou no teste. Faz o dano de 3 de 10 aí. Eu vejo ele criando esse chicote. Falou, pare. E agora já ele foi. Ele é um bicho. Ele é um elemento. Vou ter falado antes. Cara, quando você faz essa magia de 22 de dano, e você vai restringir o elemental. Tu mata um elemental. Ele só tinha 15 pontos de vida. Não, cara. Não sei usar agora. Ah, mas eu pelo menos posso rolar o dano aqui? Pode, 3 de 10. Vezes 2 ainda por cima, que é uma água. Ih, caceta. Ai, ai. Ai, ai. Gente, água, elemental. Travou até meu. Deixa só o Baradão, o Sangler e seguindo assim, vamos seguindo. Oh, a cena aqui é vocês indo no fim do corredor ali, né? Puta que pariu. Nossa senhora. Você causou 60 e poucos pontos de dano na criatura. Não. 58. 58 de dano. Você tá no corredor, você joga essa magia elemental, né? E o elemental tava calminho, cara. Não queria atacar vocês. Eu queria que ele fosse um PDM, um PTJ pra ajudar vocês ainda. Aí você joga o teu laço e vê que ele morre. Eu fico bastante entristecido com isso, porque o elemental é um dos ciclos da vida, né? É um membro importante dos espíritos de vida. Tem essa parte de tempestade de elementos, então ficou bastante entristecido. Vamos lá, gente, corredor pra gente adiantar aí pra fechar a aventura daqui a pouco já. O Baradão olha pro Bragos. Mas por que diabos você fez isso? Nem eu sei. Desculpa, você matou a criatura. Foi uma ação impensada minha. De um monge anão, velho. Ok. O Baradão, tipo, suspira. Suspira. Ai, meu Deus, acho que Chaltea nos ajude. Ele olha assim, Sangler. Vamos! Sangler, você me ajuda a carregar Aldebaran, não, acho que não devemos deixar ele solto por aí. Devemos levá-lo conosco. Mestre, eu vou fazer uma coisa. Eu vou pegar uma parte do tecido da minha capa, eu vou rasgar, e nos ferimentos maiores do Aldebaran, eu vou pedir ajuda do Lexan pra amarrar, pra poder comprimir as feridas, pra não sangrar tanto. Eu ia. Bem observado, que eu tava notando aqui, a cada turno ia começar a rolar um D6 pelo sangramento. Então eu não vou rolar esse um D6.
Você rola nas mãos, que tem dois buracos, nos pés, que tem dois buracos, né? E lembrando que ele só pode andar 3 quadrados por turno. Tá, mas a gente vai meio que carregando ele junto. Tá, e ele anda normal, 6 quadrados. Só, vamos lá, quem é o primeiro a entrar no túnel, quem é o segundo, quem é o terceiro, vamos com movimentação. Eu vou iniciar a iniciativa aqui pra ver quem vai se promover aí. Rael, você é o primeiro, o que você vai fazer? Quem vai entrar no túnel até o final lá? A gente vai rolar a iniciativa agora? Não, não, tô seguindo aqui, normal. Rael, você é o primeiro, o que você vai fazer? Vamos entrar pelo túnel. Vamos lá, manda teus quadrados, sei lá o que você vai fazer. Andei, vamos. Agora é o Baradan que vai andar junto com o Aldebaran e com o Single, é isso? Isso, isso. Ok. Então é. Baradan vai na frente. A ideia é o Baradan com o Single apertado no corredor, arrastando o Aldebaran, né? É. Eu não acho que eu devo ir na frente segurando o corpo de alguém, que eu não vou ter como me defender, cara. Nem com escudo na minha frente, meu Deus. Eu tava. Acho que Bravo devia ir na frente. Ok, quem é que vai pra frente aí? Quem vai ficar atrás? Eu vou na frente. Eu fico atrás do Bragos, então. Vai, Bragos. Eu fico pra trás, acompanhando. Bragos, para aí. Faz um teste de acrobacia. CD 15. Enquanto você caminha do meio do chão, brota vários espinhos mortais. Eu quero ver como é que o ninja de Jair vai se virar. Fala, mestre. Fala para. Pode ser acrobacia ou pode ser save de destreza? Destreza não é a situação. Acrobacia é para ele poder pular e esquivar. Mas eu acho que a acrobacia dá mais bônus do que save de destreza. Porque a acrobacia soma a proficiência, o save também soma? Não lembro. Soma. O save também soma por causa do... No caso que como tudo que é save do meu personagem, se o personagem tiver 3 metros de mim, como é o caso do Braggs, ele ganha mais 5. Por causa do meu... O acrobacia soma aquela parte se ele é especialista ou não, então... Destreza seria pra se equilibrar. E a acrobacia seria pra pular, pra fazer saltos. No caso aqui, vai sair um monte de espinho do chão. Eu vou deixar que ele escolha. A acrobacia levou 3d6 de dano. O próximo a andar agora é o que tava na frente. Rael, você? Ok. Acrobacia não, também? O Baradan, ele dá esse bônus? É só pra destreza. Teste? Eu não dou bônus pra perícia, eu só dou bônus pra save and throw. Mas no caso aqui é... Não, não, é 5 de dano, Thiago. 5 de dano mesmo. É acrobacia que tá no teste, acabei de ler aqui. Até fiquei na dúvida, mas é um teste de acrobacia. Eu rolo acrobacia, mestre, agora? Não, você tá vendo que tem um ali, você vai querer pular. Então, eu acho que você vai pular, né? Rola uma acrobacia CD 10 pra pular os... Eu posso rolar atlético? Atletismo pra pular? Atletismo é força, acrobacia você vai tentar desviar. O que você vai querer fazer? Vai querer quebrar os espinhos? Ah, pensei que atletismo dava pra pular, vou rolar acrobacia então. Não. Não sei o que você queira. É, acrobacia pulou, tranquilo. Você quer seguir o teu movimento na frente do Bragos? O que você quer fazer, Rael? Eu vou. Não, você pulou, ficou na frente do Bragos, isso. Eu vou seguir. Então, pode seguir normal, quem é o próximo? Parou aí, Rael. Teste de acrobacia, CD 15. Gente, vocês estão numa ducha, ninguém jogou. Era quase. Eu rolar acrobacia de novo? É, okay. Rael, acrobacia. Não passou, levou 3d6 de dano. Boa, 12 de dano. Lexna, não, é o Rael, agora é o Baradan e o Single, né? Isso. Baradan, percebendo que a masmorra é cheia de perigos, ele vai junto com o Single, arrastando aí, dando apoio pro Aldebaran. Quando eles chegam, mestre, qual que é a distância que tem dos espinhos pro outro lado? É 1,5 metro.
Certo. CD10 pra pular. Mas aí que tá, o problema é o Aldebarão passar isso aí. É, é um problema. Eu vou fazer o seguinte, mestre. Eu peço o Rael, lá na frente eu grito, Rael, me passa seu escudo. Ok, eu digo, tudo bem. O escudo, esses espinhos são feitos de que, mestre? São de bambu, nada muito difícil. Bambu? Tipo madeira, madeirinha, bambu, nada... Eu faço o seguinte, como ele é um... Escudo. E fala assim, Haradan, eu posso te dar o meu escudo também. O Singler também tem, né, cara? Eu tô dando bobeira. É? O Singler tem escudo. Aí mas o meu Singler é meu símbolo sagrado. Não, calma, eu não vou estourar seu escudo. Não, na verdade, então, o que, que vocês acham melhor? Eu te dou meu escudo, Haradan. Pode pegar meu escudo. Eu coloco, como é 1,5 metros, mestre, eu coloco no centro dos espinhos o escudo. Então, só 75 centímetros, né? Uma passada maior. Aí eu passo por cima, pisando no escudo e o outro, como é o escudo de metal, o resto é bambu, creio que, o bambu vai quebrar. Vai quebrar. Já passo ao Aldebaran depois, como eu não consigo pular, por causa dos ferimentos, ele simplesmente passa por cima. Perfeito, eles quebram e o escudo tá no chão, você pode passar sem problema nenhum. Boa! Cuidado! Lexlan, você é o próximo, pode movimentar normal. Olha, só uma coisa, mestre, isso aí eu não fiz teste nem nada. Eu posso fazer um teste de percepção com o meu olho pra ver se eu acho alguma coisa suspeita? Pode, deve. Né? Qualquer um podia fazer. Para dentro, tu e olha assim. 29, caralho. Tu olha assim, cara, e vê que. Você olha, começa a bater na parede, vê que não tem nenhuma passagem secreta, nenhuma armadilha até o fim do corredor, sem nada. Você grita assim, podem ir, não tem mais nada aí, seus trastes. Olha. Todos os jogadores podem ir movimentar até aqui, ó, sem problema nenhum. Tá, eu vou treinar, eu vou movimentar. E o esquema de passar pelos outros espinhos, mesma coisa também. Você pega o escudo, coloca em cima. Eu nem vou cobrar, porque eu imagino que vocês vão fazer isso, né? Jogadores, pra gente dar uma sequência pra narrativa, vocês chegam aqui e vem um rio de lava e lodo aqui embaixo. Não sei se conseguem já enxergar, né? Enxergam uma ponte pequena aqui. Vem uma passagem pra esse lado aqui também, que tem uma passagem, ó, vocês conseguem enxergar. Aqui é um buraco, tomem cuidado. Aqui são caveiras que tem ali. Todos podem colocar bem aqui na saidinha vocês, ó. E eu pergunto, o que vocês vão fazer, meus amigos? O que eu consegui enxergar desse corredor? Parece que ele está voltando para aquele mesmo lugar da prisão, não é, mestre? Sim, senhor. Seria uma dedução lógica que vocês percebem. O Haradan pergunta, eu não vi outro acesso à prisão sem ser aquele corredor. Por que, que será que isso aqui volta? Aí... Tinha um caminho pra cima, que era o caminho número 2. Acho que a gente vai voltar pro mesmo lugar que a gente tava antes, se a gente for por aí. Eu não sei, o Haradan olha, eu olho pra essa ponte aqui, fala assim, eu não sei exatamente... se pode possuir mais armadilhas, mas se essa ponte tiver algum pedaço em falso dela e pisarmos e cairmos, será para a morte certa. Devemos tentar outro caminho sem passar por aqui. Se não for possível, tomaremos a ponte, mas caso for possível, é melhor seguir por outro lado. O largo corredor à esquerda que nós não fomos. O Haradan... Tendo o cajado. Eu acho melhor a gente vir por aqui, porque aqui eu lembro que quando eu fiz uma teste de tu... Ana, desculpa, aqui é a ponte, buraco, né, só pra explicar, né. Eu lembro que quando eu fiz meu teste de intuição, vir por aqui era o caminho mais seguro, porém mais longe. Gente, foi a tosse mesmo, foi sacanagem. Tá bom. Não sei. Tá, fazer o seguinte, vou ver o que eu consigo ver aqui, mestre. Antes eles falam, fique um pouquinho com o Aldebaran. Eu vou ver o que eu consigo achar. Calma,
Calma, o que você vai fazer? Desculpa, não, tô brincando. Fiquem com o Aldebarão, eu vou tentar só ver onde que vai dar esse caminho. Vou fazer um Perception, olhando. Ô, mestre, com aquele crítico eu consigo usar esse mesmo crítico pra olhar esse caminho aqui que tá próximo, ou não? Não, porque é outra área, né, Baradão? Preciso que você faça outro teste, sim. Porque qualquer um pode fazer ações aí. Tá livre o microfone, eu gente. Eu vou ajudar ele nesse teste. Então, com vantagem. 28. Com vantagem. Vocês estão me ajudando. Ai, que saco. Estraga a minha brincadeira. Caraca. Eu tiro o pé assim na hora. Eu tava olhando o Baradão. O que o Baradão não coloca na frente do Bragas ali? Você vê isso aí, ó. Você olha de longe, como se quebrou as armadilhas, né? Você percebe a sequência da armação delas ali. Beleza. Eu vou fazer a mesma coisa. Eu pego o escudo, eu peço um deles o escudo que eu não tenho. Ponto. Vocês entendem que estão voltando pra onde vocês entraram. Isso é uma situação óbvia. É esse o caminho que vocês querem seguir? Não. Não, só eu vou investigar só, não vou ficar andando demais do lado de lá. Daí onde você dá, você já teria uma visão da frente aí, sem problema nenhum. Sim, mas aí que tá, não tem porta, não tem nada. Não tem, calma. É que eu tive... Não vai voltar pra entrada 4. Eu tive que fechar porque o pessoal às vezes gosta de espiar enquanto eu não tô olhando, daí eu... Ah, tá. Entendi. Aí eu entendo, eu falo assim, aí eu viro realmente, Bragos, volta pra aquele mesmo corredor. Bom, vamos seguir pelo caminho mais adentro. E aquele corredor que segue à esquerda? Nós não avançamos mais à esquerda. Parece bem amplo lá. O Baradão, olha. Aí vocês voltam lá pra conversar com o grupo e precisamos definir um caminho aqui pra fechar o bloco. Fazer um metagame, eu quero fazer um metagame igual falando sério, por causa de um motivo pra história ficar legal. Não é nem questão de melhorar pra mim, pra história ficar legal. Eu tô achando que eu tô evitando seguir pelo caminho de baixo, é porque o outro grupo tá seguindo pelo caminho de baixo. A história fica coerente, como se a gente tivesse vindo por cima e passado por baixo. Mas eu já te digo, mestre, o outro grupo tá num time life diferente de vocês. Vocês não sabem o tempo que o grupo tá ou não. Então o grupo pode estar preso a uma hora, duas horas, você na tua frente e eles atrás. Só para dar uma orientação, que o teu ponto é muito bom, mas ele não tem justificativa para ação. É, eu vou fazer o seguinte, Mas é muito bom. Eu olho para eles, bom, eu olho para todos, Bragos está sugerindo que seguindo o seu caminho mais largo. Temos essas duas alternativas, ou seguindo pelo caminho mais largo, por onde passamos, ou a ponte. Mestre, um detalhe, agora que a gente já saiu nesse ponto aqui, o meu poder divino, eu já sinto ele de novo? Sim, como? Todos, quando vocês saem da ponte, a magia das células, né, todos vocês sentem seus poderes normais, né. Isso é de pedra, mestre, essa ponte? É de pedra, você quer analisar ela? Coloca teu avatar no lugar lá pra analisar. Não, como anão, você tem inclusive vantagem, Sandro. É, isso aí. E aí os espetos? Que é o espeto? Não sei. É que eu sei de usar espeto, né? Gente, a ponte é essa aí. Vocês têm essa opção aqui, né? Pra ajudar vocês. Você pode sair voando. Cadê a magia de levitação aí? Não tem magia de levitação? Existe uma estratégia mais simples. Aí, ó. O Baradão chega até aqui, ele pega uma corda e amarra na cintura dele, entrega pra todos que estão ali e fala: eu vou andando na ponte. Se ela ceder, travem a corda pra não cair lá embaixo. Eu quero fazer um cheque de história de pedra e coisa pra ver, pra analisar essa construção aí. Ok. Eu ajudo a segurar a corda. Choque um histórico aí, Singling. Bragos, alguém quer fazer alguma coisa? Alex? Você vê que ela é pedra maciça, foi bem construída, e você lembra que quem fez isso aí foi os anões, cara, não foi, Justine? Se os anões fizeram isso, uma coisa é muito forte, muito resistente. Eu vou ajudar o Sangue no teste. Como eu sou um anão também, eu conheço um pouco de construção. Você olha assim, você vê que é muito resistente. Todo esse alicerce que vocês estão aí, estão embaixo da lava, você sente que a lava não é natural, apesar da construção... Ser recente do Fortaleza Boldrin, né? O Baradão sabia que não tinha lava aí, só tem lava por causa que
foi estourado um portal e a lava veio de um portal para cá. E a princípio vocês veem que é uma ponte muito resistente, muito bem feita por anões. Baradan, Rael, Singler. O Singler pega a corda e diz pro Baradan: vá batendo a espada com o espaço. Eu olho checando assim, o próximo que... passo com a espada. Aí mais um de vocês, ele olha pro Lexan. Lexan, fique de olho no Aldebaran. Ele não está no seu juízo perfeito. Eu vou ajudar a segurar a corda aqui. Pode ir. Vou ficar com ele aqui. Beleza. O Baradão vai, mestre. Mestre, percepção, antes de mais nada, pra ver se tem alguma coisa, alguma armadilha que ele consegue. Vai lá, Baradão. Eu ofereço comida pro Aldebaran. Não sei se dá pra fazer isso na minha ação. Boa. Ele... Alguém me ajuda aí no perception? Singler. O Baradão, vê se isso me ajuda a achar alguma coisa. Aí o Singler tá olhando a construção e te ajuda. Então, 27. Baradão, tu olha assim... caminha devagarinho, chega até aqui e não percebeu nada. Até onde? Até aqui. Nossa, por favor. Pode mover meu avatar, mestre. Até onde? Rapaz, eu achei que eu tava indo até lá, até aqui. Aí eu paro a cena, jogadores que estão nesse canal, quem quer fazer alguma ação enquanto o Baradan tá lá? Brago, Israel. Assim devemos atravessar um por um. Não confiamos nisso. Ok, alguém segura a corda que eu vou atrás dele? Chega lá, não? Não sei, chega. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Tem 15 metros, vai dar 30 metros de corda até no outro lado. Acho que 30 metros de corda, acho que no kit do jogador lá do jogador. O kit do jogador é 15 metros. É 15? Então tem que amarrar duas cordas. Baradan, faz o teste perception aí pro restante da ponte. Estamos chegando no clima final da aventura. 20. O Baradan vai andando e eu vou indo caminhando atrás dele à medida que vai esticando a corda. Aí, ok, então assim, ó, ficou a cena, só quero confirmar, Braga, Israel, estão tudo nesse canto aqui, né? Eu vou atrás deles. Eu vou calma, junto com a anão. calma, para aí, para. Você vai junto com o anão? Vou. Braga está lá segurando a corda junto com o Lexlan e com o Aldebaran, certo? Certo. E daí a gente para a cena com o Baradan aqui. Tua visão tá certa aí, Baradan? É, eu tô conseguindo ver aqui o pedaço aqui que eu tô. Você não é um elfo? Tá errado tua visão. Tua visão não é... Não, elfo. Você é um elfo? Meio elfo, né? Sou meio elfo, eu tenho visão no escuro. Então é essa visão aqui, tá errado tua visão. Sabia que você tá aí. O que você vê, Baradan? Eu consigo ver que tem um caminho vindo aqui pra baixo. Que segue aqui pra baixo. É isso que eu consigo ver. Ah, você não vê o resto. Então você começa a ir pra frente um pouquinho. Pra gente fechar a aventura num clima, né? Quando você chega aqui, o que, que você tá vendo agora? Uma roda. Caraca, era o lugar onde eu precisava colocar o mecanismo. E a gente termina a aventura de hoje. Aí eu vou deduzir que vocês estão aqui, né? Com as cordas. Correto, pessoal? Os jogadores estão acompanhando aí? Correto. E quem vai ficar por último pra segurar a corda? E quem vai levar o Baradan? É você, Lexlan? Bragos? Aham, eu vou ficando por último. Então, o Bragos vai levar o Baradan? O Aldebaran? Aldebaran fica? Não, levando ele. Então, jogadores... Fala, Baradan. Quando eu já vi que era seguro, eu falei pra todos atravessarem, pra não ficar ninguém pra trás. O Baradan, vamos só congelar a cena, gente, pra eu poder explicar o que acontece agora. O Baradan vai e volta correndo lá e avisa o pessoal. Como é que você vai avisar eles aí que... Para, Lexlan, volta lá, Lexlan. Volta lá, que alguém tem que ficar segurando a corda, não tem? Senão,
Mas o Barata não falou que todo mundo pode ir? Ah, tá, então. Eu falei que um por um podia ir, o mestre, por causa justamente que como eu tinha andado todo o espaço, andando o espaço todo sem ficar pulando, provavelmente então não tinha nenhuma armadilha pra cair nem nada do tipo. Então, como eu tava seguro pro Baradão, eu falei pra todos irem depois dele. Perfeito, então a gente fecha a cena aqui, jogadores. Enquanto vocês estão aí, vocês começam a ouvir uns barulhos, uns gritos. Ah! Socorro! Ai, que merda! Ele tá lá no meio, tá lá no meio, tá lá no meio! Nisso vocês percebem uma explosão de bola de fogo vindo lá do outro lado da ponte. Puxa. Daqui do outro lado da ponte, vocês veem uma explosão de bola de fogo. Debuff! Debuff! Deixa eu só arrumar aqui a tela que eu coloquei a foto dos avatares de vocês. Vocês percebem vários barulhos assim de bola de fogo. Ouvem um grito de um grito tipo: ah, socorro! Aí vem um barulho pá, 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 pá. Depois ouve um barulho de um machado, uma arma brilhante, brilha bem no céu. Tipo, tá tudo escuro, né? O ambiente tá todo escuro. E vocês percebem uma tipo de uma arma cintilante brilhar no céu da escuridão. É, eu ouço isso tudo, né, mestre? Também. É, todos vocês estão ouvindo isso, que eu quero deixar claro. E aí são opções de história de vocês, né? E nesse meio tempo vocês ouvem alguém gritar: cara, é um Demilish, fujam! Vocês ouvem isso também? É, tá na gravação. E vocês conseguem ver lá do outro lado. Aí aparece toda a gritaria. E de repente vocês percebem, vocês conseguem ver aqui, jogadores? Sim, a parte de baixo tô conseguindo ver tudo. Isso, vocês percebem que a criatura tá lá lutando contra eles, né? E ela tá aqui, né? E vocês ouvem todos os gritos. Ela tá lá no lado da ponte, vocês conseguem ver a cena, meus amigos? Sim, eu consigo. Sim. A visibilidade. E vocês estão ouvindo gritos, vocês veem uns gritos do Baradão, percebe de longe que são seus parceiros, né? Você viu um Bumi criando cachorro, que é texugo, que não sei pra que serve texugo. Né? E a gente. Cara, Bumi, e eu passo a cena aqui pra vocês. Vocês veem uma caveira enorme, tipo, tamanho de 2 humanos, né? Flutuando no alto, uns 6 metros de altura. E eu passo a cena agora pra cada um de vocês ter uma ação livre pra eu fazer a última ação aqui. Baradão, mestre, ele tá extremamente... Você vê que assim, que indecisão na cabeça dele, dá pra ver, é perceptível. Entre ele sair correndo e ajudar os companheiros dele que estão sendo atacados, e ele cumprir a missão. Ele fecha o pulso, você vê que no momento ele vem pra cá pra acabar de cumprir a missão e não vai voltar agora. Perfeito, Baradão sai correndo pro túnel. Rael. Ah, o maldito morto-vivo. Queria estar lá atrás pra lutar com ele. Mas vou seguir o Baradão. Ok, Sengler. Sério? O Sengler vai ver. Como eu disse, a ação dos jogadores define a aventura. Sengler. Vai junto? Bravos? Mestre, é o que eu tô falando. Eu vou seguir ele. Eu não vou sair adentrando agora pra dentro da masmorra do Justine, não. Como eu achei já o artefato que eu tenho que colocar pra armar pra estourar o Baradão, inclusive se você quiser fazer agora, eu não sei como que é a aventura que o senhor tá planejando, o Baradão já vai agora colocar, ativar e sair correndo de volta. Calma, inclusive, calma. Inclusive, lá com o restante dos pessoal, e agora falando sério, o Baradão vira pra vocês, se preparem. Aquele Demilite precisa ser derrotado. Eu só irei ativar o dispositivo e estarei voltando. Vão, ajude os outros que estão do outro lado. Os jogadores... Esse dispositivo faz o quê? Ele irá explodir a fortaleza da Zera lá abaixo. Ou seja, tudo que está aqui embaixo será soterrado. Temos que destruir esse Demilite rápido e abrir logo a...
e abrir logo a passagem para ir embora. Se eles já estão aqui, é sinal que a passagem foi aberta. Então corram, corram o mais rápido que puder. Eu darei meu jeito. Andem rápido. Eu pergunto. Sangler, o Sangler reconhece a autoridade militar e a linha de volta. Rael vai ajudar outro grupo também. Também siga as ordens do Baradão. E o Aldebaran, ele vem junto? Eu vou. Eu peço vocês pelo lugar aí. O Aldebaran. Infelizmente não tem. Eu que não tenho medo. Se tivesse o cabinho, eu poderia deixar carregando pra você. Tentou ver na mercearia? No caso aqui, eu vou carregando o Aldebaran. Eu vou pegando dele. A gente vai voltar lá pro... pra enfrentar o Demelish. Acho que o Braus podia ficar, né, com o Baradão pra ajudar, já que eles são rápidos. Pra gente, já que vocês estão voltando, a gente paralisa as ações de vocês, que agora eu vou ter a minha ação, né? Boa sorte pra vocês pelo resultado do dado. Nossa, foi baixíssimo. esse resultado foi quando vocês estavam aqui, né? Nessa hora o Baradão pode movimentar mais uma ação. Baradão, estamos fechando a gravação, gente. Pode movimentar mais um quadro. É. Só para deixar claro, o Baradão vai fazer aquilo que foi mandado acreditando no que foi passado. O Baradão corre, ele literalmente corre, chegou aqui, ele já retira o dispositivo, ele arma. Quanto tempo que o dispositivo faz para demolir essa estrutura principal que carrega esse pilão? Rola um D4 para saber quantos turnos tu vai demorar para montar o dispositivo. Depois ele vai demorar, ele vai te dar um D10 de rodada para você sair daí. Um turno que eu demoro para armar ele. Caraca, no período que você estava vindo, toda a missão, toda hora você abria e via, puta, eu conecto aqui, o engenheiro mandou aqui, você lembrava da Catarine. Puta, eu não posso deixar a Catarina na mão. Você lembra da mensagem? Pô, ela tá vindo com um exército pra distrair Justine. Enquanto eu estou aqui, ela pode estar morrendo na aventura de quarta-feira com três idiotas, que metade vai morrer amanhã. E você tá colocando os mecanismos. E eu volto aqui pros jogadores que fizeram outro movimento. E eu vou jogar outro Perception. Gente, o Perception da criatura, pra você estar ali, é um CD10, tá? Só pra vocês saberem, se ela tirar menos de 10, ela não percebeu vocês. Ok? E a gente fecha o quadro assim com uma ação surtiva de vocês. A sorte tá lançada. Ela tá em combate? Ela tá em combate. Por isso que eu tô dando CD10 pra ela, até CD desvantagem. Segura aí, Brago. Segura aí que você não pode movimentar agora. Ela percebeu vocês. Nessa hora, na aventura do outro pessoal que vocês não viram, não sei se viram, né? A criatura fez um ataque, todos fizeram ataques na criatura, não mataram ela, porque eu já vi antes de começar a aventura aqui. E ela, percebendo que vocês estão lá, percebendo que saíram da cela, ela sai da visão desses jogadores e começa a flutuar no alto. Ok? Então aqui tem 4 quadrados, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 quadrados até chegar aqui. Então ela consegue voar 12 alvos. Você vê que aquela criatura está no meio da escuridão, ela olha para vocês... Mais vítimas para mim! E ela termina, a gente termina a gravação com ela atacando vocês, jogadores. Alguém tem algum reaction, alguma ação bônus, alguma habilidade especial, alguma coisa queira falar antes dela fazer o ataque? Tenho, mas eu tenho que ver o ataque primeiro. Me dá só alguns segundos.
travou aqui na hora da emoção. É sempre assim, né? Sempre trava. Aqui. Jogadores, todos vocês rolem um teste de constituição. A criatura chega gritando e fazendo um uivo. Baradão? Não, minha aura é 3 metros. Eu tô muito longe de vocês. O CD de constituição dela é 15, gente. De constituição. Bragos, você cão lá por parte. Singler, você caiu. Bragos, você caiu. Rael, tu caiu. Falta o azarado aí. Falta o azarado. Lexlan, você caiu. Caraca! É constituição mesmo, é. Vocês ouvem um uivo, gente. O Demnigen emite um uivo descomunal. Cada criatura até 9 metros, lembrando que ela voou 12 metros e para chegar perto de vocês demoraria 16 quadrados, né? Vamos ver se eu fiz o cálculo certo, para ser justo. Ela voou 12, 13, 14, 9 quadrados. Pega vocês. Deve ser bem no teste de constituição. CD 15 ou cairá a 0 pontos de vida. Se obtiver sucesso na existência, a criatura fica amedrontada até o final do turno. Todos vocês caem a 0 pontos de vida. E a gente termina a aventura e continua em off-game para o próximo episódio. Alguém tem alguma react? Alguém disse que quer fazer alguma coisa aí? Pronto, eu vou aparar, mas o aparar não vale para magia. O Baradan só ouve aquele grito bem baixinho e ele sente aquele arrepio nas costas dele. Baradan, você pode parar o que tá fazendo e voltar correndo. Ou você vai terminar o que você tá fazendo? Eu vou terminar a missão. Então a gente termina a aventura hoje aí. Extreme RPG, aquele sonzinho triste, aquela musiquinha no fundo, né? Todos vocês estão correndo e ouve aquele uivo, tipo, seria um tipo Banshee, né? Que você cai no chão, Single Bragos, tu cai no chão. Rael, tu cai no chão. Lexan, tu cai no chão. E olha só, Aldebaran, vou até alguém quer, vou jogar o teste do Aldebaran aqui. Do Baradan, né? O dele é alto pra caramba. Ele parou que nível, JJ, você lembra? Baradan, outro fazendo alto aí. O Baradan, deixa eu olhar aqui. De constituição, ele tem 5 de constituição, filho da mãe. Mais 5. Ele é um. Ele tem save. Não. Mas eu sou azarado. Não, 18. O Baradan olha pro Demilish e grita: eu estou aqui! E a gente fecha a aventura de hoje aí. Vai que o Baradan resolve. O Aldebaran resolve salvar o grupo aí. Algum comentário, jogadores? Eu vi que todo mundo ficou quieto, não esperava por essa? Nem não. Pouco. Silêncio dessa forma, meu amigo. Os caras estão me dando tapa. O Aldebaran passou? Né? Passou, tá lá. Eu vou convidar o Mestre Hugo pra talvez estar na aventura de sexta-feira que vem. Ou fazer o off pra ajudar vocês, tá? Se não fizer, eu vou pedir pra um outro jogador veterano interpretar o Baradan pra que eu não seja injusto com vocês. Mestre, eu posso falar uma coisa com você? Pode, estamos abertos aí. Tá gravando aí. Eu gastei meu turno pra armar e eu vou gastar mais um turno? Ou o turno que eu armei já conta como o turno que... Não, essa ação, lembra que você fez ação, daí você terminar um turno pra armar. E nessa hora que você tá armando o turno, você sente um calafrio como se ia dar merda, vamos dizer assim, né? No próximo turno eu já posso mover, então. Isso, mas você vai perder uma ação no off-game, né? E daí você tem, na segundo turno da ação do off-game, você pode agir. Beleza. Ok, jogadores, perguntas? Vamos fechando o guarda de gravação. É tão triste quando todo mundo pode terminar quieto, assim. Todo mundo morto. É que a gente tá todo inconsciente. Vocês não estão mortos, né? Vocês estão a zero. Vocês estão inconscientes. Estão inconscientes, né? Tem os testes, tem save. Lembrando que estamos numa aventura de nível 15, mortal, né?
E a escolha de vocês foi, foi voltar. Eu achei que todo mundo ia entrar. Se todo mundo fosse com o Baradã, isso não aconteceria, né? Mas como vocês voltaram, a criatura voa, atinge lá. E ainda tem a ação dos outros jogadores que vão ver vocês aí no, caindo, assim. Tipo, ah, bum, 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 bum. Então vamos fechar aí. Eu tô feliz. Extra do RPG com vocês. Até a próxima. Com essa cena assim de lamentação dos do jogadores. Oh, alguém quer falar alguma coisa? Ninguém quer falar nada? Esses caras têm que lembrar uma hora que eles têm um portal. Eles têm que pegar esse portal. Tipo, vocês levantou, pega o portal e vaza. O portal não funciona sem matar a Justine, cara. Não, ó, olha só como vocês estão fazendo telefone sem fio. Não é isso, hein? Mas não vou me envolver nessa situação aí. Não, a gente tem que destruir o cristal lá, né? A gente destruir o cristal. Aí tem que pegar. São pra poder funcionar o pergaminho, senão não funciona. Isso tem que morrer todo mundo. Olha o Anderson aí, vindo aí. Até a próxima, gente. Fechando a gravação aí. Ok, microfone liberado, pessoal.